Bom dia, meu jovem, beleza? O amortecedor do Kwid, além de estar empenado, você vê essa parte escura aqui, ó, e ele todo para a direita, isso é um empeno na canela, né? E também barulho, ó, olha como é que tá essa canela com folga, ó. Dá pra ver aí no vídeo, ó. Ó como balança, ó. E ó o barulho, ó. Esse é o barulho que a canela tá batendo aqui, ó. Porque ela tá empenada e tá batendo aqui, aí faz barulho, ó. Beleza?